You don't do that. What are you talking shit for? You ain't got no whistle. You don't pack no pistols. What are you carrying a knife for? You ain't gonna stab none. You men are useless. Always been losers. Viu a mãozinha já? Quer dizer, novela para macho. Vai começar canal Clandestino Channel. Tamo junto, cambada. O oferecimento. Canal Clandestino Channel, o canal da cambada. Estamos aqui entrando na M11 aqui também, que é geladeira engatada aí atrás. Bananinha básica. Geladeira atrás é banana, né? Eu vi uma placa ali atrás, ali naquele letreiro, né? Das rodovias. Tava escrito aí que tinha delay, né? Você fala delay? Atraso aí, aí um pouquinho pra frente aí, né? Eu ainda nem olhei ainda não, né? Então, vamos ver o que vai pegar ali. Eu tô subindo aqui já, ó. E aqui tá tudo vermelho, ó. O que é? Crash. M11. Tem um acidente aí pra frente. Então, em vez de a gente seguir nessa aqui, ó, onde tá vermelho aqui, a gente pega essa verde de cá, né? Vamos sair ali atrás do Bishop. Passar do lado da casa do Beckham. Dave Beckham. Com a fulana lá da Spice Girls. A gente evitar aí o acidente aí, né? Tô com 2 horas e 20 já de direção. Tô vindo lá de Portsmouth. Vai deixar eu entrar? Vai, né? A gente agradece. Agora são 13 horas e 24 minutos, temperatura 24 graus lá fora. E eu acho que a saída é essa próxima aqui já, né, de Harrow. Holloway. A gente perde tempo pra caramba até chegar lá em cima, né? Semáforo, é rotatória, isso e aquilo, né? Mas é sempre melhor do que ficar travado aí por causa de acidente, né? A gente não sabe a gravidade do acidente. Aí nesse aqui já tá falando já, ó. Fila depois da junção. Fazer o desvio, né? Não tem outro jeito? Ou melhor, o jeito tem, né? Ou você fica aqui fazendo a fila, ou a gente sai fora, né? Uma das duas. Hoje começamos aí às 4 horas da manhã.
Essa aqui tá sendo a segunda entrega, né? Aí a fila já começa ali já. Então vamos fazer, vamos sair aqui, ó. Solução melhor. Ele tá sinalizando aqui acidente, ó. 17 minutos atrás. E tá tudo vermelho daqui pra cima, né? Então a gente sai fora aqui, ó. Faz essa aqui na lateralzinha aqui, 414. Chega aqui, a gente dá o balão todinho na cidadezinha. Já pega pro rumo do aeroporto de Stansted. É a melhor solução. E o clandestino leva a galera junto, né? E eu tô na faixa errada, tenho que passar pra faixa de lá. Galera vai só, vai abrindo um pro lado e pro outro, né? Acho que não foi só eu que tive a mesma ideia não, hein? Que teve a mesma ideia não. Será que aqui bem na frente aqui tem um semáforo? Essa aqui é a parte foda, né? A gente correndo ali, tava tudo encaixadinho certinho. Dava tempo de chegar lá, descarregar e voltar, né? Agora já não dá mais, né? Esse aqui é o brabo. Aquele momento que o patrão liga pra pagar aquela madeira, né? Ele, você tá pegando a 414 pra Bishop, né? Eu falei assim, tô. Alguém te ligou? Eu, não. É, o fera da puta do motorista meu tá travado no acidente, ele já tem uma hora e meia já. Eu falei assim, uai, quem? A fulana falou o nome do motora, né? Eu falei assim, uai, mãe. O cara é inglês, aí. Você vê, você tá mais esperto que esses cornos que nasceram aqui. Eu não, moço, talvez o cara não escutou no rádio. Sei lá, ué, talvez não percebeu. Como é que faz pra não perceber? Tá escrito pra tu contelado aí. É, realmente tá, né? Uai, não sei, talvez ele tá com tempo pra perder. É, se ele tá com tempo pra perder, eu não tô não, ué. Tem que desenrolar o trabalho. Eu, ó, eu não sei, só sei que eu tô passando por aqui. Eu ainda perguntei, você tá achando ruim ainda, rapaz? Eu, não. Você vai chegar lá, o cara saiu antes de mim, né? Você vai chegar lá antes dele. Ele saiu bem antes de mim lá de baixo, né? Mas o cara saiu antes de você lá do porto e você vai chegar primeiro que ele. E uai, é nós. Nós é nós. Nós desenrola o lado aí. Tem que tomar cuidado aqui que essa estrada aqui ela é cheia de radar, né? O outro lá tem uma casa por aqui assim, ó. Eu não sei direito onde que é, mas é. É pra essas bandas aqui, ó.
Dave Beckham. Aqui pra dentro aqui, nessa uma dessas ruínas assim, ó. O rapaz lá que morava aqui, o Ricardo, né, aquele que entrou trabalhando na minha empresa, ele morava aqui perto, ele sabia, ele tinha mostrado uma vez, mas eu não lembro onde que é mais. Mas aquelas casinhas que custa aí, sei lá, sabe aqueles barracos aí de 20 milhões, 30 milhões, né? Sinceramente, nem sei o valor da casa do cara, mas... Só sei que é muito dinheiro. Eu acho que vai sair dentro aí, ó. Vai ser atrás desses matos aqui. Tipo um... Deve ter um castelinho ali, né? Casinha top. Ah, mas cê... Porra. O cara saiu de trás do carro e entrou, passou assim na lateral dele, comigo passando junto, né? O cara é irresponsável. Acabou a área urbana. Agora o semáforo aí diminui, né? Acho que até acaba, né? Destruída. Bom, se outro colega tava parado lá uma hora já esperando, né? Então a gente economizou bastante tempo, né?
vale a pena. Volkswagen Amarok ali a 22 mil. Para a esquerda, porque ali a gente não pode entrar porque tem a restrição para caminhão. Aí aqui agora a gente dá o balão aí na em volta da cidade para pegar a rodovia lá do outro lado de lá, né? Reta aqui cortaria a estrada, mas a gente não pode entrar lá, então vamos por aqui, ó. Tem restrição, né? Acho que é para 7,5 toneladas. Então praticamente eu ia fazer isso aqui, né? Eu tava aqui, tinha que chegar aqui. Era só passar direto, mas não pode, então vou fazer isso aqui. A fila tá aqui debaixo, aqui, ó. Passando por cima agora da rodovia aquela lá, né? Que eu saí dela. E a fila tá bem debaixo aqui. Agora é ver lá se a gente chegou antes do rapaz ou não, né? Já estamos quase lá. Então, travequeiro. Não entendi a dele, não. Mas tá de boa. Nós já chega e já corta por dentro. Não sei se ele pegou a faixa errada, não sei o que ele quer fazer ali, mas tá de boa. Tá lá atrás, lá. Bom, reta final. O outro lá mandou uma mensagem pra mim falando que talvez vai ter só que desengatar e engatar outra vazia, né? Eu espero, porque aí eu já ganho tempo. Será que ganho tempo? Mal dizer, né? Que todo dia tem que fazer a pausa, né? Então vai adiantar nada. Tô com 3 horas e 15 minutos. Não dá pra me chegar lá embaixo, né? Então tem que fazer 45 minutos de todo jeito, né? Ou aqui, senão no posto lá embaixo, lá. Tá chegando um atrás de mim ali, ó. Nah. Vai ser cagão lá, não sei aonde.
Carões. Ah, tá virando lá atrás lá. Olha ele vindo lá. Ixi, agora fudeu, hein? Chega aí, tio. Porra. Aí enrolou o meio de campo, hein? Tá cheio de carro atrás dele ainda. Bom, chegamos antes que um. Vou ver se eu cheguei antes daquele lá da minha empresa lá, né? Vamos encerrando aqui. O resultado da gente da manhã na novela pra baixo. Ou no próximo vídeo, ou sei lá quando. Beijo na bunda, galera. Até a próxima e fumo!